comecei a treinar jiu-jitsu em Santa Catarina, Palhoça, que é a minha cidade. E eu comecei dos 15 para os 16 anos. E depois de 2 anos treinando lá com 18, quando fiz 18 eu fui para treinar em São Paulo, na Cicero Costa. E no início de 2018 eu decidi me mudar aqui para San Diego para treinar na Atos. Então, pô, é muito bom morar aqui em San Diego, a cidade é, pô, muito boa, tem várias praias, sempre quando não tá tão perto de campeonato tem oportunidade de fazer coisas diferentes, no final de semana, quando a gente quer descansar, quer ir pra praia, tem bastante coisa pra fazer. Muito bom, né? A gente faz tudo junto, se ajuda no dia a dia, sempre na parceria, em treinar, comendo junto, focado pro campeonato junto. Bem legal, a gente curte bastante, o treino é muito bom. Na verdade, a gente sempre viveu assim, né? Sempre em função do treino. Se o treino tá legal, a gente fica bem em qualquer lugar. E San Diego é um lugar de praia, é um lugar bem parecido com Niterói, com Floripa, né? Então a gente fica bem feliz aqui. A gente acabou de se mudar para um apartamento maior, a gente divide com o Kainan e é bem legal. Treinar com ele é muito ruim, treinar com ele. É muita pressão. O moleque é meio pesado, mas parece que tem 500 quilos por cima. Aí ele não sabe muito o que é drill, não. É na pressão também. Ele postou bastante, perdendo os últimos quilinhos aí que tá faltando pra amanhã fazer a pesagem. A gente sempre gosta de perder o peso já fazendo o drill, que já vai treinando as técnicas que a gente gosta de fazer, treinando a movimentação para no dia da competição estar bem ligado já na movimentação. Gustavo is a great athlete, he's amazing. Great person as well, on and off the mat. He's been training a lot, he's cutting weight, very focused, with a lot of discipline. I believe he can be the first place at the King of the Mat, the mats of this weekend. And I'm pretty sure he's gonna do really, really well. He has great technique, great pressure, and he's a warrior, you know, war champ. So I love Gustavo and I wish him the best, and I think he's ready to kill everyone. It's super tough. I mean, training with the best, it's an honor really for me. And I don't know, every day is tough, and every day is a new experience, a new learning experience, especially when I get to train with guys like Gustavo and Dominique Bell and all these guys. I learn so much, so it's great. I was thinking about it today. I don't know anyone else who passes better than him. I honestly think he's especially in the medium heavy division or the middleweight division, even the heavyweight division, I think he's the best passer in the world, like guard passer in the world. And it's an honor to be able to train with him for sure. He's truly amazing, I think. The atmosphere, it's pretty friendly, honestly. Everybody who comes in, everybody's very friendly, but of course, when it's time to train, everybody's ready to train, and
it's tough. You know? I'll be competing at Grand Slam as well. Yeah, I like the rules, actually, the 6 minutes. I don't know why. I prefer not to have a super long match so I can use all my energy, you know, and I don't have to worry so much about, I don't know, dying, you know. I think the key to have a very successful team with a lot of great talents is the example that I give to my students. I believe they believe in me, for sure. That's why they're all here. And of course, we train really hard. I teach them about discipline, the aspects of life as well. So I think we are in the right path, in the right way. And I believe the success is that, you know, not only teach them about jiu-jitsu, but also about life. Acabei de sair do meu último treino aqui de drill. Tô fazendo para perder peso. Hoje é quinta-feira, um dia antes da pesagem, 2 dias antes do campeonato. E eu tô cortando peso. E agora a gente tá indo pra minha casa pra almoçar um pouco e descansar. O lugar que eu tô morando novo. Tentei pegar bem perto para facilitar, que eu tô sempre treinando e voltando, almoço, descanso, volto para treinar à tarde de novo e isso facilita o meu dia, assim. Nossa, eu admiro muito ele. Ele é muito esforçado, muito esforçado. Ele faz todos os treinos. Eu desconheço, assim, alguém tão esforçado, sabe? Eu vejo, assim, um professor. O professor também é, nossa, um exemplo, fora de série, o cara. Mas o Gustavo, ele vai, faz todos os rolas, faz todos os rolas duros, não descansa, não tem tempo ruim pra ele. Tá, esse aqui é... você pode fazer um omelete, tá sem sal, sem nada, é pra comer agora. E esse aqui é pra depois da pesagem, macarrão. Com tá macarrão. Pra depois. É, tem que esperar. Bem pouquinho. Isso aqui, ó, essa aqui é a realidade, ó. Chegou do treino, já lava a louça, já varra a casa. Não tem descanso, não. Pra dar uma energia. Estamos aqui depois dos drills fazendo uma jacuzzi para dar uma relaxada. Sempre depois dos treinos, final de semana, eu gosto de fazer jacuzzi, pegar piscina, um pouco de sol para dar uma recuperada. Você viu que saiu seu grupo? Meu grupo tá eu, o Tommy Langaki, o Marcos Tinoco e o Diego Ramalho, né? Então, tá bom. Pra você e o Isaac no final, né? Every day, after training, especially on the weekend, we just go to the beach, relax, prepare mentally for the next week. Sometimes we make barbecue, sometimes here there's a nice spot to make barbecue. It's nice, I don't know, just try to learn more about the friends that you have at the academy, and it's always a good time. Preparando aqui já para ir para Los Angeles hoje, um dia antes da pesagem, 2 dias antes do evento. Eu tô indo para Los Angeles já para dormir lá e acordar amanhã para terminar de fazer o corte de peso e chegar bem. Pro Kings of the Mat eu tô treinando bastante, eu vim treinando bastante, até porque eu tive que cortar bastante peso, então eu tinha que fazer vários treinos no dia, assim, treinar 2 vezes, sempre, todo dia, mais preparação física
fazia treino de cardio também para continuar descendo meu peso. E então eu consegui treinar bastante, assim, me preparar bem. Pô, acho irado, o campeonato é muito maneiro, são 8 caras, um formato em 2 grupos, cada grupo tem 4 pessoas e se classifica 2 de cada grupo e o primeiro de um grupo cruza com o segundo de outro grupo. Então vai ser legal, faria 5 lutas no total para ser campeão. Graças a Deus aí, bati o peso, a parte mais chata e mais difícil já foi. E agora é descansar e focar para amanhã. Eu gosto de me hidratar bastante antes de comer alguma coisa, né? Beber bastante Gatorade, Pedialyte, água de coco. Me hidratar bastante e depois ir comendo aos poucos para ir recuperando o peso para amanhã. Perfect. Thanks, bro.
Barbecue, é? Churrasco. Barbecue and mini da sofa, too, at his house. Muito bom. Campeão, número um. Trabalho tá feito. Boa, irmão. Parabéns. Great performance. He won the tournament undefeated. He won all the fights like by a lot of points. And the toughest match was against Isaac, and Isaac is a really tough opponent, world champion. And this podium here, it's amazing to see Tinoco and Isaac and Batista at the top. So he did great. Now, time to be wise in the way he's gonna spend his money. It's amazing, man. It's like I came here prepared, but when I got here, I got surprised, you know, how beautiful, how organized, and it's a beautiful event. Tough match. Every match was like a battle, you know, 6 minute match goes quick. But I'm happy to be here, you know, and I came here prepared. I gave everything I had, you know, and that's it. No excuse, go back home and start, keep working. I'm not so happy with the results. I fighting January ranking of the match. I lost in the final too, and today I lost the final. That's okay, it's the process, you know. I'm happy with the life I have. Now it's time back home and train hard and improve myself. I have a great experience today. I had 5 fights and great fights, tough fights. I train a lot for this tournament and I feel great.